grupo JCA é uma holding brasileira formada por empresas de transporte rodoviário de passageiros, cargas e turismo, fundada pelo empresário Gelson da Costa Antunes, que com visão, simplicidade e espírito empreendedor, se tornou um dos maiores empresários do setor de transporte do país. Seu Gelson, como costumava ser chamado, iniciou sua trajetória empresarial no fim da década de 1940, com meio ônibus comprado em sociedade com seu irmão mais velho. Mas antes mesmo de completar 19 anos, Gelson da Costa Antunes decidiu seguir o próprio caminho, chegando em Macaé, onde comprou seu primeiro ônibus inteiro, Aviação Líder, uma empresa de um só ônibus. Algum tempo depois, voltaria para Niterói, onde adquiriria a Aviação Niterói. Nesse período, Gelson cresceu muito, assim como sua visão para os negócios. Passou a formar cooperativas de transporte, estruturá-las e vendê-las. Assim vieram as cooperativas em torno da Aviação Niterói, Nova Cidade, Barro Vermelho e Viação Brasília. E Gelson foi ficando cada vez mais conhecido e respeitado como empresário do transporte coletivo. Com nome e capital, pôde escolher onde investir para constituir a própria empresa, sem sócios e sem cooperativa. Assim nasceu em 1955 a Auto Ônibus São José, operando um trajeto que passava por fora do centro de São Gonçalo, por meio de uma estrada ainda virgem a ser desbravada. Cresceu ali um novo mercado e a São José cresceu junto, sem concorrência. Menos de 8 anos depois, em 1963, a Auto Ônibus São José já era a maior empresa de ônibus do estado do Rio de Janeiro, com 68 carros, e Gelson tornou-se o maior empresário do setor com apenas 36 anos. Em 1968, adquiriu a Auto Viação 1001, a qual futuramente foram incorporadas outras empresas de seu Gelson, como Auto Ônibus São José, Expresso Rio Bonito, Expresso Itaboraí e Vispam Viação São Paulo Niterói. Os negócios cresceram muito. Gelson adquiriu diversas linhas na região das empresas Útil, Salutares, Natividade, Rio Minho, Brasil e União. Determinado a migrar totalmente para o transporte rodoviário, inaugura em 1979 a grande sede da Aviação 1001 no Rio de Janeiro. Em 1982, a 1001 chegava também à região da Zona da Mata de Minas Gerais, ao comprar a Citran, já avisando sua nova meta, estender o negócio rumo ao sul do país. No início da década dos anos de 1990, ele junta todos os seus empreendimentos na JCA Road. E em 1995 compra a tradicional Viação Catarinense do Sul, atingindo seu objetivo de chegar à região e a Rápido Ribeirão Preto, no Oeste Paulista. Tudo isso em menos de um mês. Em 2002, o grupo JCA compra a Viação Cometa, empresa tradicional paulistana fundada por Tito Maschioli e Arthur Brandi. Curiosamente, a Cometa e a 1001 nasceram em 1948, mesmo ano em que Gelson da Costa Antunes adquiriu seu primeiro meio ônibus. Nos anos seguintes, ainda foi adquirida a Rápido Macaense.
JCA é responsável pelo deslocamento de quase 100 milhões de pessoas por ano. Tem atuação de destaque no transporte rodoviário de passageiros através das empresas Autoviação 1001, Autoviação Catarinense, Rápido Ribeirão Preto, Viação Cometa, Expresso do Sul, Rápido Macaense, Opção Turismo e Fretamento e o Sistema Integrado de Transporte City Macaé. Juntas, as empresas operam com mais de 3 mil ônibus nas regiões Sudeste e Sul do Brasil. As empresas de transporte do grupo JCA estão entre as principais do país, com alto índice de satisfação e reconhecimento por parte de seus clientes. Além do transporte rodoviário de passageiros, o grupo JCA tem investido na diversificação do seu portfólio, atuando em outros segmentos na prestação de serviços através de negócios imobiliários e também na área de tecnologia, consolidando cada vez mais a sua posição de pioneirismo no mercado. Através de um eficaz modelo de gestão baseado nas boas práticas da governança corporativa, o grupo possui um conselho de acionista no Conselho JCA e no Conselho Cometa. As diretrizes para que as diretorias executivas da JCA Holding, JCA Investimentos e Cometa tenham a sinergia e agilidade suficientes para fazer as empresas crescerem de forma constante e sustentável. Tem como base de suas ações e decisões cinco importantes valores disseminados pelos seus 8 mil colaboradores: foco nas pessoas, confiança, atitude positiva, melhoria contínua e orientação para resultados. A preocupação ambiental e social também fazem parte da política de gestão das empresas do grupo, que são mantenedoras do Instituto JCA, organização que aposta na transformação do jovem através da educação e oferece diversos programas de incentivo e cursos profissionalizantes. Para que esse vídeo não fique muito longo, eu vou falar apenas de algumas empresas do grupo JCA. Autoviação Catarinense. A Autoviação Catarinense, que foi a primeira empresa de transporte passageiro intermunicipal registrada no Brasil, surgiu em 13 de abril de 1928 e sua linha inaugural foi estabelecida entre Blumenau e Florianópolis. Por serem feitas com antigas jardineiras e por meio de estradas de barro, as viagens ocorriam apenas duas vezes por semana. Uma curiosidade sobre a Autoviação Catarinense é que a empresa estendeu seus serviços ao longo do litoral, indo até Porto Alegre, e o percurso, no entanto, só podia ser feito durante as marés baixas, porque parte do caminho era feito pela areia da praia. Nos últimos 10 anos, a Catarinense incorporou mais de 50 linhas em suas operações e informatizou todas as agências próprias e terceirizadas, além de criar as salas VIP com internet sem fio. A frota da empresa, renovada anualmente, possui veículos sempre novos e modernos, garantindo o máximo conforto e segurança. Ao completar 80 anos, a Catarinense se mantém empenhada na busca constante pela excelência na prestação de serviços, resultando em uma marca que traduz qualidade, respeito e credibilidade. Em 2011, marcando o início de uma nova fase de sua história, a Catarinense, além de renovar e ampliar sua frota, também apresenta uma nova marca. Símbolo de sua evolução, sua nova identidade visual apresenta um conceito que agrega tecnologia, inovação, diversificação e credibilidade. Autoviação 1001.
A Autoviação 1001 foi adquirida na antiga 1001 por Gelson da Costa Antunes em 1968, que deu um grande salto empresarial com o objetivo de montar uma empresa em condições de concorrer com as maiores e melhores do país. Todos os seus empreendimentos foram integrados em um só, dando origem à maior empresa de transporte rodoviário do estado do Rio de Janeiro. Época de grandes construções, como estradas de grande porte e a ponte Rio-Niterói, transpondo fronteiras. A 1001 investiu pesado no setor de transporte rodoviário e ampliou ainda mais os seus negócios. Construída também a sede da empresa em Niterói, um complexo de 50 mil metros quadrados e uma área total de 130 mil metros quadrados, referência de modernidade. Lá trabalham até hoje técnicos e operários altamente qualificados. Expresso do Sul. Fundada em 28 de setembro de 2000, a Expresso do Sul inicia suas operações cobrindo o trecho Florianópolis-Curitiba com uma frota de apenas 4 veículos do tipo convencional. A Expresso do Sul prosperou e se expandiu de forma acelerada, tornando-se líder nos trechos em que opera. No dia 2 de junho de 2002, a empresa começou a atuar no percurso entre Rio de Janeiro e São Paulo. Entre 2005 e 2006, a Expresso do Sul é destaque no prêmio Top of Mind em Brasil de consagração pública brasileira. Dentro do segmento de transporte rodoviário de passageiros, a empresa foi a que obteve maior reconhecimento entre os usuários do trecho Rio de Janeiro-São Paulo. Em 2007, com seus poucos anos de existência, a Expresso do Sul já conquistou seu espaço no mercado e torna-se líder nos trechos em que opera, transportando com o máximo de conforto, qualidade e segurança uma média de 21 mil passageiros por mês. Rápido Macaense. A Rápido Macaense foi fundada no dia 24 de janeiro de 1956, atuando tanto no transporte urbano como no rodoviário de passageiros em Macaé e na região conhecida como Costa do Sol. Em 2003, a Macaense foi adquirida pelo grupo JCA e foi reestruturada, mudando de programação visual e renovando a frota. Hoje a empresa conta com 950 empregados e possui uma frota com mais de 216 veículos, atendendo a 19 cidades através de dezenas de linhas. Aviação Cometa. A Aviação Cometa surgiu a partir da aquisição da empresa Autoviação São Paulo Santos Limitada por Tito Maschioli em 1947, que foi constituída em 2 de fevereiro de 1943. Em 17 de fevereiro de 1948, a empresa passou a se chamar Autoviação São Paulo Santos S.A. e em 7 de maio de 1948, teve sua denominação alterada para Aviação Cometa S.A. O nome Aviação Cometa surgiu em função do desenho que já existia na lateral dos ônibus da empresa Autoviação São Paulo Santos Limitada. Em 2002, ela foi adquirida pelo grupo JCA. Never gonna stop, no, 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 no. Opção Fretamento e Turismo. Fundada em 17 de maio de 1994, a Opção Fretamento e Turismo faz parte do grupo de empresas da Holding JCA, que possui atividades concentradas no transporte de pessoas há mais de 90 anos no mercado nacional. Com uma frota de mais de 3.500 veículos, entre ônibus, micros e vans, a empresa foca no deslocamento de pessoas em todo o Brasil. Com ampla experiência em fretamento eventual, a Opção Turismo realiza o planejamento logístico do transporte terrestre para eventos de todos os portes. Anualmente, mais de 100 mil clientes usam seus serviços para o turismo, excursões, feiras, passeios culturais, entre outras atividades. Já no serviço de fretamento contínuo, a Opção Turismo, que é utilizado por quase 400 mil pessoas, a empresa oferece soluções customizadas e adequadas para o transporte de passageiros entre suas casas e locais de trabalho. Rápido Ribeirão Preto. A empresa Rápido Ribeirão Preto foi inaugurada em 8 de maio de 1968.
A primeira viagem da Rápido Ribeirão Preto transportou passageiros de Ribeirão Preto a São Paulo no Mercedes-Benz O-326. A época foi registrada na Junta Comercial de São Paulo no dia 24 de julho de 1972 e possui sede administrativa localizada na Avenida Bandeirantes, número 1300, sala 1, no bairro Vila Amélia, município de Ribeirão Preto, estado de São Paulo. Em 1995, a Rápido Ribeirão Preto passou a integrar o grupo JCA, de Gelson da Costa Antunes. A empresa inovou trocando as cores de seus ônibus de branco, amarelo e laranja para azul, branco e vermelho, além de uma nova logomarca e mais conforto para os passageiros. A frota foi totalmente renovada. Os novos veículos agora com ar-condicionado, três eixos, banheiro e mais conforto. No ano 2000, a Rápido Ribeirão Preto investiu 5 milhões para uma nova renovação da frota, adquirindo ônibus Marco Polo geração 6 e chassi Scania. Para competir com as passagens aéreas, a empresa reduziu o número de assentos nos veículos, de 44 para 32, com poltronas do tipo leito Master Turismo com apoio para as pernas.